Tá bom de brincar com o brinquedinho, Valdir? Não vai querer detonar mais uma, né? De repente vai começar a sobrar parafuso aí também, né? Ah, é? Agora tá boa? É, não tá funcionando. Ah, queria apertar aqui embaixo, aí não dá, né? Pobre! Ô, Pobre! pobre! Aia! Se liga, pobre! Oh! Pobre quando nunca come mingau, quando come se lambuza. Ai, meu pai amado. Vamos Ai. ver se vai prestar. Tá bom, vou dizer, isso aí já foi parafusado. Não tem alguma coisa para parafusar em você? Tem a tua língua. Hã? A tua língua. Parafuso no céu da boca para não estar tá mexendo minha paciência. Hã? É isso? Isso é bom para parafusar. Porque se tiver, aproveita, porque já tá aqui, ó. Parafuso Philips. É. É Parafuso a tua Philips, né, língua. o seu negócio, né? No meu negócio é britânica. Meu negócio é só Britânia. Eu ia fazendo propaganda aí. Não, qualquer uma. Coisa de pobre. Essa aqui também funciona. É? Ah, pois é. Isso aí é pra colar o quê? O que está solto? Ah, pensei que era pra colar o zóio. Você tem alguma coisa que está solta, quer soldar? Tenho. Ai, meu Deus, Valdir. Você... Eu vou te contar, né? Tá boa a parafusadeira, então? É parafusadeira, é que mais? Furadeira e o que mais? Furadeira. Para frente e para trás, tá completa, tudo que você queria. Tá. Tá bom, então. Tá bom.